volta com Atletas no Ar. Você pode e deve participar do nosso programa através do nosso e-mail, atletasnoar@boasnovas.tv. O e-mail que vai ser sorteado hoje, a camisa do César, que você está acompanhando aqui desde umas duas semanas. Hoje é o sorteio que vai definir quem ganhou essa camisa, de todos que escreveram para o nosso e-mail e compartilharam a foto lá no Facebook. Tem mais e-mails aí, Natan e Miriam? Tem mais um e-mail aqui. Vamos lá. Olá, meu nome é Gabriel e quero ganhar essa camisa porque sou flamenguista desde que nasci e acompanho o Flamengo há muitos anos. Já tinha visto o César e seu grande potencial desde a Copa de Futebol Júnior de 2011, o qual o Flamengo foi campeão. Nessa Copa de 2011, ele foi essencial para o título do Flamengo. Quero ganhar a camisa do futuro goleiro número 1 da seleção brasileira. Caramba, esse aí tá otimista. Esse aí deu bastante argumento. Tá otimista e conhece bem também, falou da Copa César, São Paulo aí. O César tem entrado bem no time do Flamengo, já tá, vai ser titular amanhã de novo, porque o Paulo Vitor sentiu. Titular no final de semana, ele tem suprido bem, ó, essa camisa tá valorizando. É isso, ele mostrou que é fã de... É verdade, torce mesmo. Vamos ler mais um e-mail do Ronaldo Guedes. Ele foi bem rapidinho, mas ele falou, gostaria de ganhar essa camisa do goleiro. Goleirão César, bem rápido. Também, simples, curto, grosso, está participando do sorteio também, que a gente vai anunciar daqui a pouquinho no finalzinho do programa, Natan. E agora, Olimpíadas do Rio. Não houve equipes estrangeiras, mas sim preocupação sobre as condições sanitárias das instalações. Foi assim o evento teste de hipismo na preparação para os Jogos Olímpicos de 2016. Localizado em Deodoro, na zona norte da cidade, o Centro Olímpico de Hipismo recebeu 20 conjuntos de animais e cavaleiros para competições, sob o olhar atento de 72 observadores internacionais. O evento e as instalações foram aprovadas e o risco de contaminação pela doença de morro, uma infecção bacteriana que atinge os animais, foi descartado pelas autoridades. A contaminação de um cavalo do exército pela bactéria nos arredores do centro gerou incertezas quanto à realização do torneio. O local foi isolado e ficará 6 meses sem receber animais, seguindo o protocolo da Organização Mundial da Saúde. As medidas adotadas que limitam o acesso às cocheiras foram aprovadas pelo diretor de competições da Federação Equestre Internacional. Não houve público pago nessas competições, apenas autoridades e equipes internacionais. Foram testadas as instalações do centro, como pisos de competição, banheiros, sinalização, opções de alimentação e ainda a clínica veterinária do espaço, que ainda está em obras. É isso, mais um evento teste para as Olimpíadas de 2016 e aqui a gente vai sempre noticiando, tanto no jornal como aqui no Atletas no Ar, para a gente começar a ter noção de como o Brasil está se preparando, do quão o Brasil está preparado para receber as Olimpíadas. E aqui a gente falou semana passada, Mini. A gente sempre fica na expectativa de equilibrar, de sempre lembrar, ó, isso aqui precisa melhorar, de sempre estar ali cobrando as autoridades, porque tem o dever de fazer o melhor possível, e também não deixando de elogiar aquilo que está dando certo, enfim, para que a gente caminhe até as Olimpíadas do ano que vem. Sim, os nossos atletas, eles foram entrevistados e eles elogiaram muito as condições. Disseram que as condições... ali estavam muito boas, tanto interno, né, onde eles estavam realizando a competição, quanto externo, todo o ambiente foi muito elogiado pelos nossos atletas. A gente tem que ter sempre essa preocupação, porque a gente não vai sediar qualquer jogo, a gente vai sediar as Olimpíadas, então é sempre bom ter muito cuidado, assim, com ter zelo com os nossos locais de esporte, enfim. E, poxa... O valor de um cavalo, imagina se esse cavalo pega uma bactéria, ele acaba falecendo, esse cavalo vale milhões. Então é sempre bom ter cuidado com tudo, além dos atletas, com o que eles vão estar praticando lá também, né? Sim, exatamente. Além dos atletas humanos, também tem os atletas dos animais aí, que também ajudam os seus donos, né, os seus competidores a conseguir as suas medalhas. Não são só... os homens que estão também... É uma parceria, né? É uma parceria, uma amizade ali. Isso precisa funcionar muito bem. Com certeza. O Mundial de Esportes Aquáticos de Kazan, na Rússia, terminou no fim de semana e o Brasil encerrou sua participação com 7 medalhas. O destaque foi a baiana Ana Marcela Cunha, da Maratona Aquática, que conquistou 3 medalhas, incluindo o ouro nos 25 quilômetros. E ainda garantiu vaga nos Jogos Olímpicos do Rio.
E parabéns para ela. A gente acompanhou aqui também no Atletas esse Mundial de Esportes Aquáticos lá em Kazan, na Rússia. É, o Brasil ficou em 13º no quadro de medalhas, no quadro geral de medalhas, com uma medalha de ouro, 4 de prata, 2 de bronze, 7 no total, como a Miriam acabou de falar. Um probleminha com o Cielo também? É, o Cielo teve uma lesão no ombro, deixou a competição antes do tempo. Ele que tinha ganhado 3 medalhas... Dois ouros no último Mundial, que foi em Barcelona. E o Brasil, com o César Cielo ganhando essas medalhas, por exemplo, o Brasil tinha ficado em 8º no último Mundial de Esportes Aquáticos, né, em Barcelona. Dessa vez em Kazan ficou em 13º, muito também por conta dessa falta do Cielo, que é o grande nome da natação. Eu lembro que ele deu uma entrevista assim: olha, eu não estou entendendo por que eu não estou nadando rápido. Eu não estou entendendo, vou entrar em contato com os meus médicos. Ele acabou vendo que estava com o ombro inflamado. Então, era bem melhor priorizar a Olimpíada ano que vem. Com certeza. Um atleta de alto rendimento, ele tem um desgaste físico muito grande. E o César, ele já está com 30 anos. Ele viveu o seu auge já, né? A gente espera que ele ganhe as medalhas, é claro, aqui no Brasil. Mas ele já demonstrou, assim, seu potencial máximo. Então, a gente espera que ele se recupere. A gente torce por isso. Torce por medalhas dele no Rio também. E tem o Thiago, que foi o destaque. E ele vai chegar. Eu acredito muito que o Thiago vai chegar com tudo. Ele foi para a Califórnia, Estados Unidos, se isolar lá, se concentrar, se preparar. E eu acho que ele vai chegar com tudo na Olimpíada no Rio ano que vem. É isso. No quadro geral de medalhas, só para a gente não deixar de informar, a China foi a primeira colocada com 15 de ouro. Depois veio os Estados Unidos com 13. E a Rússia, anfitriã, com 9 de ouro e 17 no total. Fechando os 4 primeiros colocados desse Mundial de Esportes Aquáticos. Bom, agora a gente vai falar de Campeonato Brasileiro. Chegou a hora do futebol. A 17ª rodada do fim de semana, desse último fim de semana que passou. No sábado, o Avaí venceu o Fluminense em Santa Catarina. Na Vila Belmiro, o Santos goleou o Coritiba e manteve o time paranaense na lanterna da competição. Vamos ver os lances desses jogos. Tá aí já na sua tela, Avaí e Fluminense. E esse foi o gol do Avaí, rapaz. Foi meio confuso, é verdade. Cavalieri deu rebote, mas foi um chute difícil também. E aí o André Lima chegou dividindo com o Henrique e conseguiu empurrar essa bola pro fundo da... O André Lima só faz gol em ex-clube. Ele já fez gol no Grêmio, já fez gol no São Paulo, agora fez gol no Fluminense também. Ele gosta, ele parece que ele tem prazer em fazer gol no seu ex-clube. Deve dar um gostinho especial também. Essa foi a terceira vitória do Avaí dentro de casa, a segunda contra o Clube Carioca. Então, Ronaldinho Gaúcho que até jogou melhor já entrou melhor do que no seu primeiro jogo, mas ainda não conseguiu fazer tanta diferença, até porque o Fluminense está sem Fred e está sentindo muito a falta dele. Você já está vendo aí na Vila Belmiro, ó, Santos e Coritiba. O Giovani, rapaz, cortou para o meio, bateu de esquerda no cantinho, um belo gol do Giovani. O Coritiba, Natan, que tá complicado, rapaz. Tá difícil pro Coritiba. Tá difícil, continua na lanterna. A gente vê com o Joinville, com o Vasco, tá difícil. O segundo gol do Santos foi contra do Ivan. Ele chega antes, ó, dá pra ver que ele toca, ele tenta tirar, mas ele toca a bola pra dentro do gol. De qualquer forma, provavelmente o gol sairia ali. E o artilheiro do campeonato, Ricardo Oliveira, Pastor Ricardo Oliveira. É o artilheiro da competição. Com 10 gols já. E 10 gols, exatamente. A última chance aí do jogo do Coritiba tentando diminuir, mas não deu. O Ney Franco, rapaz, está numa fase complicada, Natan. Os últimos times que ele dirigiu, Vitória, Flamengo, enfim, agora está no Coritiba, tá difícil. Eu ouvi uma história que desde que ele saiu do São Paulo, os jogadores queimaram ele. Os jogadores do São Paulo tiraram ele do clube. E eu ouvi uma história que depois do Flamengo continuou a mesma história. Ele saiu do Flamengo com os jogadores malhando o Ney Franco. Eu ouvi uma entrevista do Paulo Vitor, goleiro do Flamengo, falando muito mal do Ney Franco. Eu acho que os jogadores, quando não compram a briga com um técnico, a tendência é o time não evoluir. E ele chegou aí bem no Coritiba, chegou aí bem no São Paulo no início, e agora não está deslanchando. Acho que o Ney Franco tem que tomar cuidado. É isso. E Miriam, o Fluminense já está aí pelo menos uns 2 jogos sem o Fred.
apesar do Ronaldinho e agora da chegada da volta do Cícero, vai dar uma qualidade muito grande no meio de campo, mas a gente não pode esquecer que o Fred é uma grande referência ali na frente. E o Ronaldinho não tem mais aquele pique de pegar a bola no meio de campo e driblar meia dúzia do outro time e fazer o gol. Não é mais aquele garoto. Não né? é mais, não tem mais aquela mesma velocidade. E precisa de alguém para estar ali como referência. Tem um referencial lá na frente e realmente faz falta. O Fred está fazendo falta. Verdade. E é um grande atacante, né? E o Santos parece que reencontrou bom futebol. Dorival Júnior muito bem, conseguiu encaixar. A gente sempre falava aqui desde o início do campeonato, o Santos tem muito bons garotos, como o Giovani, por exemplo, fez gol, Lucas Lima. Quando o Lucas Lima joga bem, rapaz, o time do Santos consegue andar bem melhor. O Gabriel, que está lá na frente no ataque com o Ricardo Oliveira. E o Giovani mascarado. Nem sempre. O Gabriel nem sempre faz gol, mas ele se movimenta muito bem. Ele dá muita opção para o próprio Ricardo Oliveira, que é um centroavante mais fixo ali dentro da área. O Gabriel dá muita opção para ele, porque ele se movimenta muito bem nos dois lados do campo de ataque, recebendo bola, passando também para o próprio Ricardo Oliveira fazer o gol. Com aquela tradição dos seus meninos da Vila, verdade, né? Sempre revelando os jogadores. Mantém um trabalho de base bom, então ele acaba repercutindo no profissional. É isso aí. Então, vamos tocar o programa? Vamos para o intervalo e na volta, destaque para o Brasileirão. Voltamos já.